Obrigada, seu Alonso. Eu resolvi hoje comprar o pão e deixei Durvalina preparando o café. Como é que estão todos lá em casa? Ah, todos bem, obrigada. Recomendações a eles. Obrigada. Até logo. Até outro dia. Aquele menino me lembrou meu filho Carlos, quando ele era pequeno. Eu preciso me controlar, senão vou ficar com a mania de ficar falando sozinha. Ah, mas que dia lindo! Como o nosso bairro cresceu. Quando nós nos mudamos para cá, esse quarteirão da Avenida Angélica, tinha só uma casinha aqui, outra casinha ali, mas agora tá cheio, bonito. Parece incrível, mas está fazendo 10 anos que a minha filha Isabel saiu numa procissão vestida de anjinho no dia de Nossa Senhora da Conceição. Meus filhos cresceram, estão fortes, bonitos. Nós continuamos pobres. Mas juntos, os seis. Ninguém vai impedir que a gente se case. Você vai me esperar? Vou. A vida toda. Seu Daniel, estamos atrasados. Fazer a viagem que eu tanto esperei. Você vai? Embarco amanhã para a cidade do Porto. Ai, Guida, que bom! Para quê? O Paulo mandou eu te entregar isso. Que é isso? Ele pediu para você nunca tirar do pescoço, que ele nunca vai tirar o dele. Quando você encontrou com o Paulo? Agora há pouco. Ele estava muito triste porque ia morar em São Paulo com o tio dele. Tão
Ser sua amiga pra sempre, Paula. Meus pêsames, dona Cora. Obrigada, Clara. Meus sentimentos, doutor Rubens. Obrigado, dona Clara. Muito obrigado. Isabel, onde é que você vai, menina? Bom, acabou. Vamos embora para casa. Por que não, menina? O que é que aconteceu? Cuidado, dona Cora. Bom, e a minha mulher, onde é que ela está? Estou aqui, meu amor. Nossa, você está linda, Eunice. Você acha?